A importância da saúde mental. Sempre ouvi que pessoas viciadas em drogas devem evitar um tripé constituído de situações, lugares e pessoas, a fim de evitar recaídas do consumo quando em tratamento. Na busca da boa qualidade de vida, devemos pensar da mesma forma, evitar pessoas desagradáveis ou que lhe tragam assuntos indesejáveis, lugares que tragam tristes recordações ou incômodos, situações que tragam constrangimento ou desejo de fazer algo que não queira. A vida é assim. A busca do equilíbrio emocional talvez seja um dos grandes desafios dos tempos modernos. Até mais!